Olá, tudo bem? Bom, eu vou responder uma dúvida sobre constelação familiar, tá? Eu recebi uma pergunta de uma pessoa que quer realizar constelação e achei que a pergunta dela também pode ser a sua pergunta. Quantas vezes, né, a gente vê assim um familiar da gente e a gente quer auxiliar e ajudar ele? Será que eu posso realizar a constelação para esse familiar, mas eu também tenho um problema comigo? Como eu faço? Posso colocar muitos temas na constelação? Como funciona? Bom, maneira como eu realizo a constelação familiar agora são com os avatares aqui na água. Então, vamos dizer assim: se uma pessoa, uma mulher, vamos dizer assim, é uma mãe e ela tem algum filho com problema, com dificuldade, tá? Com síndrome de pânico. Ou um filho que tem um vício, vamos dizer assim, tá? Então, ela coloca aí, ela quer trabalhar essa situação, mas ela quer, acredita que tem que fazer a constelação para o filho, né? Não para ela. Então, como funciona? Será feita a constelação para o filho? Não, né? No caso, quando a gente pede a constelação, ela será feita, a gente vai fazer com essa mãe, com a percepção dessa mãe em relação a essa vivência do filho. Vamos dizer que tem aí esse problema, vamos dizer que ele tenha uma depressão, um vício. Então, será feito com essa mãe, nessa percepção em relação a esse filho, esse vício e o que está acontecendo aí. Então, os avatares que serão colocados, que a constelação for mostrando para serem incluídos aqui dentro do campo morfogênico na água, serão para verificar, né, esse vício ou essa doença ou essa, como eu falei, síndrome de pânico que o filho tem, mas que a mãe está percebendo isso, está vendo as dificuldades, sofrendo também por causa que o filho está assim, tá? Então é a mãe que vai colocar essa constelação, será através da mãe, tá? Com a percepção que ela tem do filho. E aí é que vai se acontecendo, mostrando aqui a imagem interna do que está acontecendo, para se encontrar um melhor caminho de solução. E sempre falo, a constelação não é uma solução em si. Nossa, eu fiz e a minha vida melhorou. Eu adoro quando eu recebo os relatos dos clientes. Nossa, Edneia, foi tão bom, eu estou me sentindo bem. Nossa, a pessoa lá que estava com isso, realmente as coisas se assentaram, agora faz sentido. Por quê? Porque tem um esclarecimento, um entendimento que estas imagens aqui do campo do próprio sistema mostra, então se coloca no que a gente chama as três ordens do amor, né? A hierarquia, o pertencimento, né? A lei do equilíbrio, a lei do dar e receber, que todos somos um, todos fazemos parte, a gente tem que ter uma troca, tem um equilíbrio em se dar e receber entre pais e filhos, entre a vida amorosa, entre relações sociais, né? Então, todas essas três leis precisam estar em ordem, tá? A hierarquia, o pertencimento, a lei do equilíbrio. E é visto aqui o que está na desordem e tenta-se colocar isso dentro das soluções que o próprio campo vai mostrando. Então, com essa percepção, depois a pessoa também tem que dar uma mudada na sua consciência e agir, às vezes, diferente do que vinha agindo, para que as coisas podem agir. Então, aquilo que essa mãe coloca em relação a um filho, por exemplo, vai atuando em todo o sistema, nesta mãe, na consciência dessa mãe, nessa mãe que conscientemente também está realizando a constelação, nesse filho, né? Em todo o clã, em todo o sistema. E assim essas consciências, a nível energia, a consciência vai modificando as informações que antes tinham para uma nova informação daquilo que o campo mostra como solução. E aí as coisas podem começar a melhorar, encontrando melhores caminhos, encontrando uma vontade de um filho, às vezes buscar uma cura, querer melhorar, entre outros passos. Tá? Mas não é assim, ah, eu vou fazer a constelação para o fulano, né? Mas eu também tenho uma questão minha, vamos dizer. Então, não, é a tua percepção que você tem a respeito dessa pessoa que está em dificuldade.
com ela numa relação, ou que você está sofrendo porque ela está sofrendo com problemas como mães com seus filhos, tá? E mas eu tenho também uma questão que é mais minha, por exemplo, uma mãe, eu estou com depressão e eu, diante de todos esses acontecimentos, vivências, essas situações todas, acabei entrando em uma depressão. O que que eu faço, né? Também queria ver isso. Então, às vezes, automaticamente, nessa constelação que se percebe a situação de sofrimento da mãe, o filho com vício, ou com uma doença, um pânico, uma ansiedade, uma coisa, já vai também mostrando ali, já vai se organizando as coisas nas ordens do amor, de uma forma que também essa mãe pode vir melhorando dessa depressão, porque a causa estava ali, né? Às vezes já vai acontecendo esse movimento. Outras vezes pode ser que daqui dá um tempinho, faz essa constelação daquilo que é mais prioritário, que sente mais importante, assim, a questão ali do que está percebendo e sentindo na vivência do filho, a mãe, percebendo e sentindo, né? Que a constelação será da mãe, para o que ela sente em relação ao filho. E depois, se não sentiu que não está ainda muito melhor, então pode olhar para suas próprias questões mais aprofundadas, mais detalhadas daí, numa outra constelação, numa nova constelação, só com o tema, então, depressão. Porque aí pode ser que tenha a ver com outras questões mais pessoais da mãe, com os pais dela, com outras situações, tá? Que na constelação ali não mostrou, tá bem? Então, era isso que eu queria esclarecer aqui, que pode ser também a sua dúvida. E aí, através da constelação, a gente possa olhar para o nosso sistema, para a nossa vida de uma forma diferente e ver o que o nosso sistema pode nos ajudar a encontrar as soluções, tá bom? Aqui na descrição do vídeo tem um link para você entrar em contato, saber mais, se informar e vir realizar aí como funciona. É só entrar em contato e passo as informações para você, tá bom? Um abraço e até o próximo vídeo.